O Dia Internacional da Mulher foi celebrado em São Paulo com destaque para a saúde feminina. Enquanto algumas participaram de uma maratona, outras realizaram mamografias e exames gratuitos para a prevenção do câncer. Hoje é um dia especial para todas nós mulheres e é um evento assim, onde reuniu um número muito grande, né, de muitas mulheres com o mesmo objetivo, seja ele por saúde, por esporte, por lazer. Então assim, foi muito importante para mim participar também dessa união com essa galera. A gente fica na correria do dia a dia e acaba não realizando esses tipos de exame, que é uma rotina, né? A gente acaba cuidando dos outros e acaba esquecendo da gente, né? Um exame tão simples que pode detectar com antecedência, né? Um diagnóstico, né? Deveria ter mais essas atividades, não só o dia 8 de março, que é o Dia da Mulher, mas todos... Sempre. Pelo menos uma vez por semana deveria ter. Porque se tivesse, pegaria várias mulheres que não conseguem fazer um exame ginecológico, uma mamografia. Cerca de 16 mil mulheres participaram do evento.